Perry, no levantamento, lá vem a pancada no corredor, Isaac estava na cobertura. Bruno, vamos derrubar essa, Maurício. Vamos derrubar essa, Maurício. Quinto ponto do Brasil. Dá um bloqueio triplo montado. Vai, Mike. Vale o esforço do líbero brasileiro. Alan pro Maurício, bonito. Na categoria, na malemolência do voleibol brasileiro. E no reconhecimento do Borges, a grande defesa do Magnus. Pegou ali na imagem que eles deem essa ajeitadinha no que tá faltando. Daqui a pouco... Esse acompanhamento online das estatísticas, Jader. Olha o bloqueio encaixado com Flávio e Maurício para botar no chão o ataque australiano. Toda a base e começa a colher frutos por lá. Por isso que a Austrália foi buscar. Vamos ver. Cai no fundo da quadra, mas mesmo assim é do Brasil. Maurício Borges. Rapaz, que levantamento foi esse do Bruninho, já. Que levantamento foi esse? Olha só o Lucaré de boca aberta ali. Tá que nem eu aqui, Marco. Que levantamento espetacular do Bruno, rapaz. Perry, Dossani, bola chutada no meio. Mike retoma, Bruno. Chutadinha de Bruno pro Maurício Borges e é ponto do Brasil. Não desmerecendo, evidentemente, a Austrália, né? Mas jogando com aquilo que a gente sabe que o Brasil pode. Essa bola é um exemplo disso, ó. Nesse período ainda de muita, de muito cuidado, né? Ainda mais para ela que tá grávida, não correr nenhum risco. Maurício, Maurício, Maurício Borges! O time australiano estava bagunçado na quadra, então tratou de botar no chão, a seleção brasileira abre. Começa a reencontrar o seu ritmo. E vai se repetindo o filme do set anterior, né? E Butler, bola baixa no Garrett. Mesmo assim, ele empurrou para a quadra brasileira. Vamos nessa, Maurício. Atacando o Maurício e atacando no bloqueio, hein? É, nem precisou do desafio, porque a arbitragem já está confirmando o block touch.